A gente vai começar agora a mesa de Antropologia e Arte do Encontro Internacional de Antropologia Visual que a gente está fazendo aqui já desde segunda-feira, na USP, realização do Grupo de Antropologia Visual, do Laboratório de Imagem Sem Antropologia. A mesa... Bom, eu vou apresentar as pessoas da mesa agora no início já. A gente vai fazer o esquema assim. A gente faz as apresentações, cada apresentação vai ter 30 minutos aproximadamente. A gente faz as três apresentações, depois a gente dá uma paradinha rápida de 10 minutos para tomar um café aí fora, beber uma água. E aí a gente volta depois para os comentários do Pedro, que vai fazer os comentários sobre os textos da mesa, e aí a gente abre para debate. Eu acho que assim fica melhor, fica mais certinho com o tempo. A gente vai começar aqui com a Els, a professora Els Lagru, ela é professora do Programa de Pós-Graduação em Sociologia e Antropologia da UFRJ. Possui diversas publicações e pesquisas sobre sistemas artísticos ameríndios, enfocando questões relacionadas à arte, corpo, artefato, memória e construção da pessoa, entre outros. É colaboradora ou desenvolve pesquisa tanto em museus nacionais quanto internacionais, como o Museu do Índio do Rio e o Musée du Quai Branly, em Paris. E suas áreas de interesse englobam a etnologia ameríndia, seus regimes ontológicos, sociais e estéticos, assim como a antropologia da arte, da imagem e dos artefatos em geral. Logo depois da Els, quem vai apresentar é o Aristóteles, que é professor e coordenador da pós-graduação na Sainsbury Research Unity for the Arts of Africa, Oceania and the Americas, na University of East Anglia, no Reino Unido. É membro aqui do Laboratório de Imagem, Som e Antropologia e também do Centro de Estudos Mesoamericanos e Andinos, ambos da Universidade de São Paulo. Ele concebeu e coordenou projetos de coleções etnográficas para museus no Brasil, Portugal, Alemanha e França. Produziu e dirigiu diversos filmes etnográficos, além de ter escrito artigos e livros sobre arte, iconografia e objetos em socialidades ameríndias. Depois do Aristóteles, a gente vai ter a fala do Evelter aqui, que é também pesquisador do Grave e do Lisa. É professor do curso de música da Universidade Estadual do Ceará, possui uma produção acadêmica abrangendo os campos tanto da etnomusicologia quanto da antropologia visual, e atualmente ele desenvolve pesquisas abordando a estética do sagrado e as performances musicais relativas ao catolicismo popular nordestino, procurando relacionar sonoridades, corpo e iconografia religiosa. Ele utiliza e vem utilizando a fotografia e o filme etnográfico como métodos e fontes de pesquisa, tendo dirigido e produzido diversos filmes e ensaios fotográficos. Como músico, ele também desenvolve trabalhos na área de composição de trilhas, design sonoro e pós-produção de áudio. E, por fim, a gente vai ter o nosso debatedor, que é o Pedro Cesarino, também da casa, que desenvolve pesquisas em etnologia indígena, com ênfase em estudos sobre xamanismo, cosmologia, tradições orais, tradução e história da arte. Foi professor adjunto do Departamento de Antropologia da Arte da Unifesp e atualmente é professor daqui da Antropologia nas Formas Expressivas. Tá? Então, vou começar aqui com a Elsa. Boa tarde. Eu queria agradecer muito a Silvia e toda a equipe organizadora por esse convite para poder participar desse grande evento. Hoje eu vou falar da figuração do invisível nas artes ameríndias. Então, eu mudei ligeiramente o conteúdo do resumo apresentado, mas não a abordagem, não a temática. Desde o final dos anos 80, a antropologia redescobre as imagens e as coisas que serão reanimadas pelas teorias enquanto feitiches e factiches, artefatos, conceitos, quimeras, fractais e agentes que nos ajudam a redefinir as ontologias nas quais operam. Se Marcel Mauss já tinha notado o interesse de explorar as diferentes relações possíveis entre pessoas e coisas, podemos dizer que hoje o Hall das coisas voltou a nos perseguir com seu poder metonímico, a nos lembrar o quanto de subjetividade e de relação existe nas coisas. As coisas precisaram parar de simbolizar e de comunicar, nos termos de Gell, para poder de novo agir e afetar as pessoas, para que tivéssemos novamente consciência de sua silenciosa onipresença. As imagens agem sobre o nosso mundo porque são sempre antes índice do que ícone ou símbolo,
porque símbolo e simbolizado se constituem e afetam mutuamente. Simultaneamente, os historiadores da arte também, eles redescobrem a antropologia e, com ela, a constatação de que é impossível compreender as imagens artísticas sem associá-las aos regimes imagéticos mais gerais do cotidiano e do ritual, que constituem o pano de fundo de toda a percepção. Historiadores da arte e da imagem, como Didi Huberman, Michaud, Hans Belting, para só citar alguns, redescobrem no pai fundador da disciplina, A.B. Warburg, a importância iniciática que teve para ele sua viagem ao país Hopi no final do século XIX. Era nas danças mascaradas dos Katina e através de seu contato, mesmo que indireto, com o ritual da serpente, que Warburg encontrou a chave de sua análise da pintura renascentista. No ritual da serpente, Warburg viu a confirmação de sua hipótese que o poder das imagens consiste na evocação e condensação de associações vitais que remetem à vida ritual e à ontologia dos povos criadores e receptores das imagens. Para Warburg, a pintura renascentista era repleta de reminiscências e alusões gestuais aos rituais da antiguidade grega e romana, rituais pagãs pré-cristãos, que nunca desapareceram totalmente. Ao observar cenas filmadas do ritual da serpente e fotos como essas, Warburg nota como os Hopi passam da mais alta abstração dos traços geométricos em zigue-zague na areia, o que era uma forma minimalista de representar ao mesmo tempo o movimento da serpente e do relâmpago, a manipulação repleta de riscos de serpentes vivas e venenosas, que os sacerdotes jogam primeiramente sobre o desenho na areia para prendê-las depois entre os dentes e lançá-las ao céu no final do ritual. Entre os Kaxinawá, colhi um canto no qual o desenho da serpente indica igualmente o movimento, não o de um relâmpago, mas o movimento de um casal fazendo amor na areia, na praia de um rio. Os movimentos do casal são descritos como desenho da cobra, desenho do caminho da cobra, seus desenhos são seus movimentos, os traços deixados na areia pelo casal serpente. O canto evoca as contrações de uma serpente em movimento, sendo ela a imagem do dois em um. A união sexual é o saber e o desenho da cobra, onde, como me explicaram tantas vezes, as linhas precisam se tocar para formar o estilo propriamente Kaxinawá de desenhar, para formar um novo motivo, um novo corpo. O canto remete ao mito de origem da boa anaconda, no qual um casal deitado numa rede desenhada se transformou durante o grande dilúvio. A boa anaconda é o dono do algodão, do qual se faz a rede. E as sementes do algodão possuem o mesmo desenho do dois em um. Forma a imagem de duas mini serpentes enroladas uma sobre a outra. O espírito da boa, como imagem do dois em um, com seu pênis e língua bífidos, vem fazer amor com as mulheres que, quando pequenas, comiam essas sementes durante o trabalho com algodão, causando o nascimento de gêmeos, filhos da jiboia. Essa mesma jiboia também é o dono dos fluidos produtores da vida, as capacidades reprodutivas de ambos os sexos. Esse é um material que eu preciso sintetizar, que eu trabalhei há bastante tempo. Essa ideia da anaconda como ser andrógena, distribuir as capacidades reprodutivas de homem e mulher de forma distinta. Então, o homem modela a figura do feto, a mulher tece a pele de um novo ser. A boa controla também o fluxo de sangue para, na caça para os homens, na menstruação para as mulheres. E esse controle é o resultado de um ritual privado no qual tanto o homem quanto a mulher separadamente podem matar uma cobra, falar com seu espírito, fazer dieta
e manter com esta uma relação de aliança, aprendizado e consubstancialização quando ingerem substâncias da cobra. Voltando aqui para o canto, a fonte de mandioca significa esperma, mastigar significa fazer amor, pensar no cuspe se refere à ejaculação e a pena do gavião representa o pênis. Então, esta rápida exegese do canto serve para mostrar a complexa imbricação de imagens aos quais temos acesso somente através da tradução dos cantos com aqueles que conhecem todas as suas implicações ontológicas. O encontro sexual é um microevento cósmico, como é a chegada das chuvas para os Hopi. O desenho na areia, em contato com a serpente viva, visa provocar relâmpagos que trarão a chuva ao deserto dos Hopi. Os índices não somente indicam as relações, mas as atualizam ao materializá-las. Em ambos os casos, temos uma concepção nativa do desenho como índice de movimento de uma agência. Quando os Kashinawa analisam um desenho, os componentes internos são chamados de Duni, os rios com suas ilhas e seus caminhos Bai. Então, aqui temos, por um lado, aqui a pele da anaconda, e aqui temos o desenho com seus rios, suas ilhas, já é uma passagem do grafismo para figuração. É um desenho que representa o mapa da experiência visionária. Se o caráter quimérico da serpente warburgiana estabelece uma relação entre um ser terrestre e um ser celeste, a serpente relâmpago que produz a chuva, o caráter quimérico da cobra Kashinawa na arte e no ritual remete à androgenia original. A complementaridade dos sexos é, sem dúvida, um tema muito importante para a sociedade hispano e para outras sociedades amazônicas. E quando se fala da cobra, entre os amazônicos em geral, o tema das relações entre os gêneros não está distante. Não teremos tempo de abordar essa questão aqui hoje. Retornemos mais uma vez a Warburg. A imagem como condensação de relação, de movimento e de intensidade emocional se revela aqui com toda a sua força. O conceito warburgiano de pathos formellen, a expressão e movimento condensados, fossilizados na imagem, encontra no contexto Hopi sua confirmação revelatória. Warburg não escreverá nem falará em público de sua experiência com os Hopi até 27 anos depois. Ele dizia que não sabia o suficiente sobre os Hopi para ter o direito de falar. O público terá que esperar seu ressurgimento depois de 5 anos de isolamento em um hospital psiquiátrico para escutá-lo revelar o impacto que teve a experiência antropológica entre os Hopi sobre o seu método de abordar a arte e o estudo das imagens. Warburg tinha sido internado depois de ter sucumbido ao estresse causado pela Primeira Guerra Mundial. Nesses 5 anos de isolamento, ele passava seu tempo a falar com as borboletas, como ele dizia. Warburg afirma que somente a doença o tinha dado a liberdade de falar de algo que sua autocensura acadêmica o havia interditado durante todos esses anos e que, com essa conferência que ele dava a um público selecionado no próprio hospital, ele visava ajudar outros que, como ele, sofriam por causa da contradição entre a força da magia e as obrigações que a razão o impuseram. A humanidade inteira, dizia ele, é esquizofrênica, eternamente e desde sempre. Durante todo esse tempo, ele tinha sentido a impossibilidade de traduzir em palavras, nos termos aceitos no seu tempo e por seu meio, sua experiência do poder da imagem. Então, esse aspecto da relação entre imagem e ritual, da necessidade de uma antropologia da imagem para entender a história da arte, é um aspecto da obra de Warburg que foi ocultado ou reprimido por seus primeiros sucessores, como Panofsky e Gombrich, que estavam mais interessados ao fundar a iconologia, depois de Warburg, de estabelecer uma história da arte que separa arte e vida.
E é exatamente esse aspecto que a nova geração de historiadores da imagem visa resgatar em Warburg. A relação entre a máscara mortuária e o retrato, entre a dança, os tableaux vivants e os gestos, na pintura Primavera de Botticelli, é a relação entre um corpo que se tornou imagem e uma imagem que sugere, mas não mostra. É, David Friedberg, em seu O Poder da Imagem, e Hans Welting, em seu Por uma Antropologia da Imagem, visam fazer exatamente isso, mostrar como a imagem nunca deixou de ser animada. Um movimento paralelo à redescoberta de Warburg, a partir da releitura do Inconsciente Óptico, de Walter Benjamin, por autores como Michael Taussig e Rosalind Krauss, caminha numa direção paralela. Aqui encontramos igualmente, em vez de um olhar distanciado, um engajamento visceral com a imagem em movimento que projeta o espectador para dentro do espaço figurado pela imagem, como acontece com o cinema e como Marco Antônio Gonçalves tem descrito em um artigo. Então, Didi Huberman se pergunta, com relação ao comportamento de Warburg, que durante sua reclusão pós-guerra, como a gente falou, falava com as borboletas, que imagem poderia expressar melhor o esforço de Warburg na exploração da natureza da própria imagem? Trata-se nessa figura do reconhecimento de sua associação com a metamorfose, com a alma. As borboletas são como as ninfas que Warburg persegue na iconografia da antiguidade ao Renascimento. A mulher que anda e se metamorfoseia, que você tenta capturar, mas não consegue. Ninfas e borboletas apontam para um aspecto crucial da imagem, o de ser uma ponte entre o que é e o que não é dado a ver. E foi isso que Warburg percebeu no desenho feito para ele em papel, primeiramente por um xamã Hopi, sentado em frente ao hotel onde Warburg estava hospedado, esse desenho aqui. E depois, no desenho feito por crianças na escola. Ao xamã, Warburg pediu que desenhasse uma serpente e as crianças pediu que desenhassem uma tempestade. Em ambos os casos, surge um desenho quimérico que junta num só traço os dois seres distintos, mas unidos conceitualmente, a serpente e o relâmpago. O ritual da serpente nas terras áridas e desérticas habitadas pelos Hopi visa provocar as tempestades de agosto que trarão a chuva necessária para a colheita do milho. A serpente e o relâmpago são, portanto, dois em um, na ontologia e no ritual do povo em questão. Como no pensamento Kaxinawá e de outras sociedades amazônicas, o dois em um é a anaconda arco-íris, homem-mulher, jiboia terrestre e anaconda aquática. Esta imagem quimérica junta não somente dois seres distintos, como a clássica quimera grega, metade gente e metade esfinge, mas junta também o que está e o que não está presente na imagem, estabelecendo deste modo uma ponte entre o visível e o invisível, forçando o olhar a completar o que foi apenas sugerido. Esse aspecto será explorado no conceito de quimera que Carlos Severi vai formular a partir da leitura de Warburg. No ritual Hopi, o corpo da serpente é a imagem do relâmpago, enquanto no desenho na areia, o traço em zigue-zague é a imagem do movimento do relâmpago serpente. Quando a serpente toca o desenho, ela o apaga e será lançada para o céu como se fosse um relâmpago para causar chuva. No mito do dilúvio Kaxinawá, mencionado acima, é um casal na sua rede desenhada que se transformará em anaconda. Temos aqui os mesmos temas de movimento, relação, metamorfose, o traço enquanto movimento, relação, e nunca unidade, o traço que aponta para o entre dois, a figura que não é dado a ver, mas apenas sugerida. Parte da eficácia desta associação entre corpos e imagens reside
no fato da imagem operar a presentificação de uma ausência. Na sua arqueologia do conceito de imagem, inspirada na obra de Jean-Pierre Vernon, Hans Belting sugere que essa capacidade da imagem de produzir a paradoxal presença do que está ausente continua a caracterizar o poder da imagem hoje, mesmo depois do nascimento da categoria de imagem eikon como distinto da categoria de eidolon no pensamento grego pós-platônico. Em The Birth of Images, o nascimento das imagens, Vernon mostra como o pensamento grego migra da figuração do invisível e da categoria psicológica do duplo para a categoria psicológica de imagem enquanto imitação da aparência. O que caracteriza a imagem a partir de então é sua relação meramente icônica, de semelhança com aquilo que invoca, enquanto antes a relação era a de produzir uma presença paradoxal. Quando as imagens eram duplos, na forma de colossos, para fixar os mortos na matéria fixa da pedra, ou na forma de eidola, imagens fluidas, phasmas, psiques e outras aparições, elas funcionavam como pontes entre vivos e mortos, entre o visível e o invisível. A redescoberta de Warburg pelos historiadores da arte consiste na descoberta de que a imagem nunca deixou de ser duplo, apesar de toda a nossa herança platônica e de todos os iconoclasmos religiosos neoplatônicos. Desde os estudos de Jean-Pierre Vernon sobre o estatuto das imagens e suas formas anteriores na Grécia Antiga, o conceito de duplo foi utilizado pelos etnólogos americanistas para identificar o estatuto particular dos seres comumente chamados de espíritos, almas, imagem ou fantasma, em contraste com os corpos vivos. Carneiro da Cunha, Manuela Carneiro da Cunha, foi a primeira a fazer essa ponte. Imagem é o termo mais utilizado pelos próprios indígenas quando traduzem em espanhol ou português seus conceitos sobre o poder de agência desses duplos. Presentificações da ausência, às vezes visíveis, outras audíveis, sempre fugazes. Recentemente, no seu livro La Chute du Ciel, David Kopenhauer e Bruce Albert traduziram o conceito xamanístico Chapiri como seres imagens. Nesta ontologia xamanística, o espírito é imagem, mas nunca existirá a verdadeira ou única imagem a representar o espírito. Constatei o mesmo fenômeno para os Kaxinawa, onde o conceito de Yuxin e seu superlativo Yuxibu se definem enquanto pura fluidez da forma. O poder de agência desses seres consiste na capacidade de transformação da forma, tanto de sua própria forma quanto da forma dos seres com os quais entram em relação. Como notou Viveiros de Castro em A Floresta de Cristal, a respeito do universo de David Kopenhauer, nesse universo cintilante da experiência xamanística, a intensidade vai acompanhada de multiplicidade. A multiplicidade dos seres, ao mesmo tempo magníficos porque luminosos e minúsculos, se dá a ver nesses desenhos aqui do Taniki, um xamã Yanomami, e que foram recentemente expostos em várias exposições de arte contemporânea, desde os Histoires du Voir na Fundação Cartier de Paris, em 2012, a Histórias Mestiças, agora na Tomi Otake, esse ano. É nisso que consiste a experiência com a ayahuasca, de aprender a controlar a excessiva fluidez das formas no mundo de Uba, Anaconda. No mundo onde todos são percepção de e imagem em movimento, a experiência visionária se torna uma verdadeira batalha estética, para ver quem conseguirá impor seus enfeites, desenhos e colares sobre o Buryushin, o espírito do olho do outro. Enfeitar, cobrir o rival com seus próprios enfeites equivale a transformá-lo em um deles. Em outras palavras, aquele que se vê coberto de enfeites de outro ser, de um ser imagem, deve saber tirá-los através do canto apropriado, se não quiser se transformar de forma irreversível. Aquele que toma
ayahuasca, visualiza o que se passa com seu duplo no mundo dos seres imagem, porque ele mesmo adotou o ponto de vista do outro, da anaconda, cujo sangue ingeriu, sangue metafórico, o cipó. Aqueles que vêm querer englobar o espírito do olho são todos seres que foram ingeridos. Como me explicou Leôncio, mais respeitado especialista no assunto, entre os Kaxinawá brasileiros, é preciso cantar tudo que comeu, os macacos, as queixadas e também o tabaco, a pimenta e, claro, o cipó, cuni e a folha cauá, os próprios ingredientes da bebida do Nishipai, o cipó forte. O laço entre substância e imagem é direto. A pessoa vê o duplo daquele que ingeriu. A pessoa se torna parcialmente o que comeu, matou. Para se vingar, os duplos dos seres mortos ou comidos por alguém procuram cobrir o Buryushin, o espírito do olho, do matador com suas roupas, tari, no caso da queixada, suas decorações corporais, seus colares e seus desenhos, no caso da anaconda. Todos esses atributos são agenciamentos do ponto de vista do outro, do duplo, do animal ingerido, que vem capturar o Yushin do agressor para aprisioná-lo em um novo corpo, aquele que o duplo perdeu. A prática de materializar Yushin não era comum entre os Kaxinawá. E quando, numa sessão de produção de cerâmica, de panelas, eu modelei uma cabecinha bem figurativa, ele foi objeto de curiosidade, fez a volta do círculo e voltou em minhas mãos como um bolinho de barro. Os traços da figura tinham sido apagados pelas mãos apreciadoras. Uma outra manifestação de Yushin é aquele capturado pela máquina cinematográfica. Quando o casal Dei Kaifinan mostrou pela primeira vez um filme aos habitantes do Kuranja, nos anos 60, esses se lembraram da passagem de Harold Schultz pela aldeia em 1950, no Peru, época na qual ele filmara esses Kaxinawá recém-contatados. Logo depois, muitos adoeceram e 60% da população morreu. Consternados, os sobreviventes, associando a epidemia com a passagem de Schultz pela aldeia, deduziram que foi sua câmara, seu Yushin Biti, aquilo com que se captura imagem que tinha diminuído a sombra, o Yurabaka, o Yushin, das vítimas, o que os fragilizou e causou as mortes em massa. Hoje em dia, os Kaxinawá são, como vários de vocês sabem, cineastas, Kaxinawá ou Rooney Quinn, cineastas experientes e são capazes de dizer, ao serem filmados, como disse Agostinho, antes de morrer, já me transformei em imagem. Vemos a complexidade da questão, o que é uma imagem para os ameríndios. Se, por um lado, a ideia de animação da imagem e sua estreita relação com o duplo une as diversas concepções com relação ao tema por parte de diferentes coletivos indígenas, as diferenças nos regimes de visualização e figuração também merecem atenção. A tensão entre o que é dado a ver e o que é apenas sugerido é um aspecto central para o estudo da arte e do ritual, mas pode assumir formas muito diferentes. Em certos casos, o que não é mostrado pode ter sido deliberadamente escondido, ou seja, o continente localiza, mas não mostra o conteúdo invocado. O fato de não mostrar, entretanto, pode também assinalar uma característica relacional que é indexada, a invisibilidade de um ser para outro. A invisibilidade de alguém ou de algo é uma qualidade da relação entre agentes. Os conceitos para corpo e espírito, ou alma, são antes posições, fruto de relações, perspectivas, do que qualidades inerentes aos seres. Para ilustrar essa ideia, eu cito Tanya Stolze Lima a respeito dos Yujá, os antigos Yuruna. A visibilidade ou invisibilidade de um corpo não depende de um caráter que lhe é intrínseco, mas antes da capacidade visual do observador. Se eu não vejo um espírito, é porque meus olhos não têm a capacidade de vê-lo. Se um espírito me vê, ele só vê a parte de mim que eu sou incapaz de ver.
minha alma, que representa para ele meu corpo, toda a minha pessoa. O duplo e a pessoa se ignoram mutuamente. Um xamã Mamãe-Dê, Nambiquara, deu a Joana Miller a seguinte definição para a palavra espírito, Yaupidu. Espírito é a parte do corpo que não vemos. E é exatamente essa parte do corpo que torna o corpo visível para outros seres. Os Mamãe-Dê associam seus adornos corporais, visíveis e invisíveis, ao mesmo conceito de espírito-alma, Yaupidu. O que é ou não visível depende do ponto de vista, da perspectiva. E é por essa razão que os Mamãe-Dê não consideram os ornamentos internos e externos como fundamentalmente diferentes. Por essa razão, se poderia substituir alma por ornamento, ou melhor, a alma é o ornamento. Essa frase lembra outra anterior, de Joana Overing, que mostrou para os Piaroa que o pensamento é ornamento, que se cristaliza na forma de uma conta, no interior e no exterior do corpo. A minha pesquisa em torno das miçangas aponta na mesma direção. Os cantos rituais Kaxinawá associam as contas ao espírito do olho, aos próprios ossos e ao Inca, deus canibal da morte e destino póstumo do espírito do olho. A miçanga é espírito de origem exógena e transforma-se em estrutura invisível a sustentar o corpo. O canto fala de um banco, lugar onde se planta o conhecimento, o pensamento, coberto de miçanga. Minhas pesquisas comparativas sobre o tema mostraram que a associação entre alma, conta e o controle da vida e da morte é muito mais recorrente do que se pensava. Mas essa é outra história. Essa é a história de uma exposição sobre miçanga em preparação no Museu do Índio. Hoje, na verdade, deu tempo, já está na hora de começar a arredondar, só deu tempo de falar de um dos termos da trilogia Kaxinawá para a imagem, que é Nœud Ami e Yuxim, grafismo, figuração e duplo, ou ser imagem. Essa é uma rede Yujá. Tentei explorar as afinidades existentes entre diferentes abordagens sobre a relação entre o visível e o invisível e mostrar como as preocupações de historiadores e antropólogos se aproximam quando se introduz o conceito de duplo formulado por Vernon para os gregos. A proximidade dos conceitos ameríndios das imagens do invisível com a imagem das borboletas e das ninfas que assolavam a consciência de Warburg também não é difícil de sustentar. Parece que Warburg tinha a mesma consciência que nos oferecem os ameríndios, que tudo é imagem, que a alma é imagem, mas que não existe imagem definitiva e fixa da alma, somente o movimento interminável do entre dois, da metamorfose. Os dois outros termos da trilogia, grafismo e figuração, remetem a outro tema clássico da antropologia da arte, aquele que explora a relação entre abstração e figuração. Este tema é antigo e já interessava os antropólogos evolucionistas que influenciaram Warburg por ocasião da sua excursão à terra dos Hopi. Foi o mérito de Boas demonstrar que ambos os processos, a da abstração em direção à figuração e vice-versa, ocorrem concomitantemente e dizem respeito à dinâmica relação entre o adjustment to the hands, adaptação às mãos, a pura fruição da forma, e o reading in of meaning, a operação da projeção, onde o olho tenta reconhecer figuras ocultas prontas a se revelarem. Surgem, assim, três aspectos da imagem que nos interessa manter separados. A imagem materializada, que depende da técnica e dos materiais utilizados. A imagem virtual, que independe dos suportes, porque o que vemos no caso dos grafismos ameríndios é que o mesmo grafismo tende a migrar para outros suportes. E a imagem percebida mentalmente, ou como diriam os Kaxinawá, pelo espírito do olho, que vai muito além do que é dado a ver. Com esta distinção, pretendo mostrar, através da análise dos grafismos, que é possível associar um estilo de ver e de dar a ver com um estilo de pensar. Certas técnicas formais, utilizadas no grafismo Kaxinawá e por outros grupos que possuem sistemas complexos de desenho, podem ser consideradas perspectivistas.
no sentido que são técnicas que ajudam na visualização da possibilidade de transformação dos fenômenos percebidos. Quero, deste modo, chamar a atenção para a importância de um estudo das formas e de uma estética perspectivista da transformação. Para enfatizar a especificidade do estilo de ver implicado pelo estilo gráfico dos grupos em questão, eu propus chamar esses grafismos de quimeras abstratas. Quimeras abstratas. Não vou desenvolver essa ideia, mas eu só queria aproveitar a oportunidade para falar que esse livro aqui saiu com uma coleção de artigos sobre figuração e abstração nas artes indígenas. Eu propus chamar esses grafismos de quimeras abstratos eu utilizo o termo quimera no sentido dado ao termo por Severi, que concebeu o conceito inspirado pela obra de Warburg, colocando em evidência a tensão entre o que é dado e o que não é dado a ver na imagem, ou seja, o papel da projeção no ato da percepção, assim como o caráter composto da imagem que produz uma figura complexa que não possui correspondência na realidade dos fenômenos diretamente observáveis. Para Warburg, assim como para Severi, se tratava de uma qualidade geral de certos tipos de imagens. Nos anos de diálogo que se deram no contexto de intercâmbio pelo projeto CAPS Coffee Cube com Severi e outros colegas na França, minha contribuição à discussão em torno do conceito de quimera foi de chamar a atenção para a especificidade do enquadramento no caso da quimera abstrata ameríndia, no caso da arte abstrata. O que eu queria mostrar com o conceito de quimera abstrata era uma relação muito precisa e específica entre a quimera abstrata ameríndia e a antologia perspectivista, a partir desses conceitos que isolei aqui. Nos meus estudos anteriores sobre grafismo ameríndia, eu tinha me convencido de que o fato da arte amazônica ter se especializado muito mais na arte de sugerir do que na de mostrar, de representar, não é fortuito. Para entender esse ponto, é importante olhar de perto não somente o estilo da arte gráfica, mas também o estatuto da figuração, que não vamos abordar aqui. Nesse grafismo, temos a ver com uma imagem extremamente minimalista, que supõe um real engajamento do olhar com a imagem. As características formais da composição dos desenhos constituem técnicas de focalização do olhar que têm por efeito cinético de atirar e projetar o espectador para dentro do espaço gráfico, fazendo desaparecer a opacidade da superfície e produzindo um movimento e profundidade no espaço perceptivo. E é dessa maneira que eu encontrei muitos paralelos com a criação do espaço perceptivo pela arte abstrata. A linha produz a transparência da pele, produz caminhos e abre o espírito do olho à percepção de figuras escondidas no desenho, nas tramas dos motivos aparentemente abstratos. Aqui temos uma passagem da abstração para a figuração, que também é outro assunto que fica para uma próxima. Na minha análise da arte gráfica kaxinawá, isolei os seguintes esses princípios formais, visando mostrar como o jogo estilístico que produz um desequilíbrio entre simetria e assimetria e que aponta na direção da simultaneidade dos mundos visíveis e invisíveis, faz com que o olhar não se fixe sobre uma figura delineada, sobre um fundo, mas oscila entre a possibilidade de perceber figura e contrafigura alternativamente. Isso produz um efeito kinético que captura o olhar que contempla o desenho. Numa perspectiva comparativa, os mesmos princípios puderam ser isolados para vários outros estilos gráficos ameríndios. Concluindo, o que nos mostram esses princípios estilísticos é uma lógica de criação da percepção do espaço muito diferente daquela que podemos notar na pintura da Renascença e da Escola Flamenga. Essas pinturas, que utilizam a perspectiva, criam a ilusão de ver uma janela sobre a paisagem através do quadro. Os grafismos ameríndios, com seus caminhos labirínticos, não funcionam como janelas sobre uma paisagem exterior,
Elas funcionam, pelo contrário, como um mapa que engloba o ponto de vista no qual o próprio olhar é capturado como numa armadilha. Obrigada. Bem, eu quero primeiramente agradecer a tremenda equipe de organização desse fantástico evento, mas em especial a Silvia, que há 12 anos atrás me convidou para participar do GRAVE, apostando que a antropologia da arte e a antropologia visual podiam caminhar muito bem juntos. E, bem, de certa maneira, eu devo à Silvia uma certa trilha. E é essa trilha que eu apresento aqui agora, um pouco dessa como a antropologia da arte, a antropologia visual se cruza no meu trabalho e num projeto mais recente. Uma das questões que me despertam para esse trabalho é um número muito reduzido de filmes sobre a história das artes visuais dos índios da América do Sul, no conjunto de produção fílmica, de documentário, ou mesmo não documental, ficcional, onde as artes dos índios aparecem muito pouco. É como se elas fossem invisíveis, por alguma razão. E eu tenho um interesse imenso por máscaras, faz parte da minha pesquisa já há muitos anos. E o sul do Peru é uma das províncias de máscaras mais importantes do mundo. E, claro, é um lugar que merece um olhar de antropologia visual. Eu estou no processo de elaborar dois documentários, um no Antissuyo, sobre máscaras em Paucartambo, e outro no Coyasuyo, máscaras e ancestros. Eu vou explicar como é que... Máscaras ancestros, não máscaras e ancestros. Eu vou explicar onde é que PRVG entra nisso tudo. Eu estou em processo de elaboração de argumento e roteiro, mas tem uma raiz, todo esse estudo que culminar nos anos tem uma raiz na Amazônia. Eu comecei a trabalhar com máscaras amazônicas, mas antes de ir direto nas máscaras, me foi dada a oportunidade de fazer um trabalho de antropologia visual numa região do norte do Peru chamada Ancash. Eu fiz uma trilogia, a trilogia Ancashina, sobre uma etnografia visual da religião material e da espacialização do ritual. Me foi dada a oportunidade de aprender a etnografia andina, primeiramente, antes de me aventurar em um projeto mais complexo. Mas trouxe da Amazônia problemas que eu já tinha observado antes, que era observar os objetos como populações, mas também como tipos de pessoas, que é um modo muito amazônico de tratar a cultura material, tanto inspirado na minha colega, a Lúcia Van Velten, né, que nos antecede nesse tipo de estudo e que inspirou a continuação do estudo da cultura material e da antropologia simbólica. Então, eu fiz três filmes, uma parte dessa trilogia, tratando esses objetos rituais. Objetos muito complexos, não dá para tratar deles, mas foi o que me permitiu entrar no universo do ritual andino. Então, eu movi para a região onde realmente as máscaras existem em grandíssima quantidade. São objetos de imensa complexidade visual e também de temporalidade arqueológica e histórica. As artes, bem, uma forma como acho que não é um consenso, mas muitas pessoas concordam que um dos problemas fundamentais das artes ameríndias é como apresentar a transformação. Tem um dos exemplos mais conhecidos é da costa noroeste. Como é que essas máscaras contêm vários, não só um tipo de transformação, mas várias possibilidades de transformação. Os Andes também apresentam, respondem essa questão, tem uma resposta para essa questão, a Amazônia tem outra, não é do mesmo modo. São sociedades, digamos, de máscaras, têm imensa produção de máscara, não é distribuído igualmente pela Amazônia, mas há uma grande produção de máscaras na Amazônia, Brasil Central também. Vocês podem ver que são muito distintas, né? Esse urso aí, essa máscara circular de palha, já percebi que visualmente tem muitas diferenças, mas também vão ter semelhanças. E na Amazônia as máscaras fazem parte de um tipo muito particular de epistemologia xamânica, propõe uma relação entre diferentes espécies e corpos, espécies animais, a máscara também como corpo contingencial, e uma imensa ênfase na elaboração da superfície. A gente acabou de ver a apresentação da Elsa, que é imensa ênfase sobre a superfície das coisas, a superfície da pele, a superfície dos objetos. Então, um exemplo do Alto Xingu, do Zuaucha, essas máscaras onde a pintura, o grafismo sobre a superfície da máscara é, de fato, o que define o que essa máscara é. E também essa coisa interessante, que a Amazônia, as máscaras não são uma versão não morfológica dos animais.
Elas são animais, mas não estão interessadas exatamente na morfologia dos bichos. Agora, os andes. Os quatro pontos que eu acho fundamentais. Um tipo particular de epistemologia histórica, relações entre diferentes forças e efeitos marcados em pátia no espaço-tempo, máscaras como porção e rememoração de forças e a ênfase na elaboração de motivos anatômicos. Você vê formulações diferentes, máscara, a primeira, à esquerda, é o morcego, a outra é o galinho, galo das rocas, embaixo uma máscara de diablada, uma máscara antiga de morenada e uma máscara de um tchuchu, que é um trabalhador da Amazônia que sofre de aquela doença, uma leishmaniose que destrói o rosto. Então, um interesse muito grande como os aspectos anatômicos são apresentados. Também tem uma coisa muito curiosa aí que, bem, essas imagens já foram distribuídas em livros didáticos pelo Peru inteiro, todo mundo de criancinha conhece quais são as imagens do Peru pré-colonial, pré-hispânico. Essas são duas imagens muito famosas, uma é do Elanson, que é um deus jaguar, que fica em Chavín de Huántar, e a outra é um manto de uma divindade feminina, e você imediatamente percebe a vagina dentata dessa figura feminina, os dentes, né, de jaguar, colmios, né, os dentes virados para cima e para baixo, né, as presas e outros detalhes anatômicos dos bichos, os olhos estufados e tal. E, bem, não tem nada mais em termos de continuidade de motivo visual entre essas imagens de deuses pré-colombianos que a máscara da Diablada. Só que é uma coisa muito curiosa, a máscara de Diablada leva um motivo visual muito antigo, que é esse motivo, de certa maneira, da predação, né, pelos dentes, pela boca. Essa aqui é uma outra máscara de Diablada, ainda feita em orralata, mas não concluída, em processo de fabricação. Você vê que esse urso é um urso felino. Ursos polares não são bichos felinos, obviamente, mas ele, além de ser polar, não ser dos Andes, ele ainda é um jaguar, tal como o deus jaguar anterior. Mas uma coisa que também chama muita atenção entre os Andes e a Amazônia é que são, em ambos lugares, essas máscaras aparecem em grandes rituais musicais. É impossível falar deles sem falar de duas coisas absolutamente fundamentais, que é a gênese das expressões dos sentidos. Na Amazônia, esse mito, música e dança vem de uma teoria etnográfica camaiurá que fala que a música é o pivô da transformação do mito, ou seja, do verbo em movimento. Mas que a dança, na verdade, dança o mito. Mover é dançar o mito, é mover no ritual. E a música é o que possibilita aquele movimento, possibilita o mito, quer dizer, aquele conhecimento dos personagens do tempo em que os homens e os bichos conversavam, seja transposto para uma experiência de dança. Nos Andes também, tem um imenso interesse na gênese, só que a gênese está na dança, não no mito. A dança é a origem da história. Dança-se para se fazer história, porque a dança é um esforço. E muitos elementos históricos, pensados como história nos Andes, vêm de um esforço em pátia, esforço no espaço-tempo. Eu não estou dizendo que dança, música e história é uma teoria etnográfica andina explicitada dessa maneira. O que eu estou fazendo é me inspirando numa teoria etnográfica amazônica para falar da posição da dança nos Andes e do problema da gênese das expressões. Bem, agora eu chego no meu herói, que é Pierre Verger. Bem, eu imagino que quase todo mundo aqui é antropólogo e sabe que Verger é super conhecido a partir de 1946, do trabalho dele no mundo afro-atlântico. Ele chega à Bahia em 1946 e Verger sempre teve gente interessante por trás dele, sempre reverenciou essa gente. O Verger, a partir de 1946, é feito por Mãe Senhora e tudo que vem depois vem pelo axé de Mãe Senhora. Verger virou máscara, eu digo, Verger Egun, hoje é Babá Fulandê, no terreiro de Balbino, no Opó Aganjú. E a minha questão é como incorporar Babá Fulandê na minha história. Verger, nas suas viagens,
Também, desculpa, tem uma outra pessoa atrás de VG, Mãe Senhora no VG Afro-Atlântico, mas o VG Andino é Chambi, Martin Chambi. VG conheceu o Chambi em 1939, quando ele foi ao Peru pela primeira vez. E Chambi, de certa maneira, ofereceu a VG um roteiro andino, e que VG, aparentemente, eu ainda estou investigando isso, seguiu muito bem. VG foi a um local importante, onde Chambi tinha fotografado. Essa é uma imagem de 25, VG chega nos anos em 39. Eu vou voltar à Mãe Senhora e vou voltar à Babá Flandê. Deixa eu falar isso aqui primeiro. VG sai em dezembro de 32 para o Tahiti, chega lá em 33, e ele tem uma fase muito intensa, uma fase de viagem, de que é uma fase, digamos, do global, de viajar pelo mundo todo. E em 39 ele vai ao Bolívia e ao Peru, ele vai para o Senegal por razões da guerra, mas parece que a Bolívia e o Peru não saíram da cabeça dele, porque ele volta lá em 42. Ele tem um prelúdio ao retorno dele aos Andes, ele fica na Argentina por quase 2 anos. Em 42 ele retorna. E ele retorna já com um contrato de trabalho com o Museu Nacional, o Varcalcel, que convida ele para fazer um trabalho etnográfico. A impressão que eu tenho é que é a primeira vez que eu acho que VG vê máscaras em grande quantidade e vê máscaras em contextos rituais muito variados. Eu vou mostrar isso. Ele fica no Peru justo antes de vir para o Brasil. A impressão que eu tenho é que ele foi mordido pelo vírus da etnografia lá em cima, nas Terras Altas. São algumas obras bibliográficas que o VG produziu. Não é muito. Eu tenho certeza que o VG fotografou muito mais do que está presente nesses livros. Alguns deles têm pouquíssimas fotos de VG. O mais importante desses livros é o Fiestas e Danças em El Cusco e em Los Andes. VG trabalhou em Itchum, que é um local que eu fui esse ano, 70 anos depois da viagem dele a Itchum, para ver a festa de São Pedro e São Paulo. Foi a primeira vez que eu acho que ele vê uma grande festa de Diablada. E essa é uma das fotos que aparece para vocês. O VG também viu as máscaras antigas que já não existem mais, essas Tina Supai, aparece aqui. Ele chegou no momento em que a tecnologia de fazer máscaras e também certos personagens rituais estavam começando a mudar. Algumas máscaras daquele tempo sobrevivem, e são as máscaras que eu estou querendo trabalhar nesse documentário histórico. Certa história da arte, antropologia histórica da arte seria a maneira melhor de dizer. Algumas coleções de museus têm, o Museu do Cabral Lee comprou uma fabulosa coleção boliviana, mas que faz parte do mesmo área de máscaras. Essa máscara exatamente foi vista por VG. Bem, meu informante diz que ele viu, ele reconhece nas fotografias essa máscara. Ela é daquele tempo e ela foi restaurada. Mas há máscaras que VG também não viu e que existiam na região, que talvez não tenham dançado em Itchum. Essa é uma das máscaras mais complexas que existe. Ela é um supai, um demônio, um diablo. Ela vem sendo usada desde 1940 e ela é uma máscara biográfica. Ela tem cada bichinho desse daqui representa os filhos do dono dessa máscara. Ele passou a máscara para os filhos, já não conseguia dançar mais. E os netos também já começaram a dançar com essa máscara. Acho que ela foi usada, se não me engano, até a meados dos anos 70. E no fim, quando ele já estava muito velho, ele não achava a máscara muito pesada, a dança de Diablada não é uma dança fácil, ele começou a dançar de gorila. E no fim tem um gorila na cabeça da máscara. Eu fui em Itchum em julho passado para conhecer a festa, para ver se eu ia encontrar os diablos de PRVG. Eu não encontrei nenhum. Todos desapareceram, se moveram, foram para outro lugar. Mas o que aconteceu é que as danças de morenada tomaram lugar. E só tinha morenada. E essas são as máscaras de morenada. Máscaras que VG também viu, mas não nesse estilo. No tempo que VG chegou, uma nova técnica estava sendo introduzida, que é a da orralata, que permite fazer essas máscaras quase em escala industrial. E é a partir desse tempo que esse ritual é dito agrandar, começa a crescer.
Alguns motivos visuais também, que eram vistos naquela época, desapareceram. A espada de São Miguel era uma espada raio, que vergeu em 44. Eu não sei por que um diabo tinha também espada raio. Tem vários motivos visuais que eu ainda não conheço, que eu preciso entender como é que eles foram perdidos, como que as pessoas interpretam a sua perda e por que novos motivos visuais foram entrando no ritual. Mas não só isso. Olhando, eu não vi o arquivo de Vergi ainda, eu só vi as fotos publicadas. O arquivo é muito grande, e especialmente o arquivo dos Andes não é pequeno, acho que essa é mais ou menos umas 2.000 fotografias. Tem um galinho aqui da Diablada. Isso aqui é lá em Itio, em 1944. A espada raio, vocês... perdão, desculpa. Tem um galinho, o galo da Diablada, que era um personagem que existia na Diablada. Esse personagem desapareceu. A espada raio também desapareceu. Eu vou voltar ao galinho depois. A Diablada tomou uma dimensão gigantesca. E a Morenada também. Hoje, nessa somente nessa região, mais ou menos, entre grupos de Diablada, Morenada e Sicures, que são grupos muito importantes nesse ritual, tem 87. São gigantescos. Alguns grupos têm mais de 150 integrantes. Bem, um dos elementos que já tinha desaparecido, que eu tinha falado, que era da serpente. Esses rituais, essas danças devocionais, na verdade, elas tornaram instituições muito poderosas, muito importantes, não só de dinheiro, elas são associações em que todo mundo aporta cotas e promovem essa forma de devoção dançada, mas elas também concorrem, de certa maneira, com a igreja. É como se a gente imaginasse um imenso pacotão ritual em que a especialização dele foi tomando conta de uma cidade que foi crescendo e urbanizando, e as suas periferias também, e ele começou a envolver tudo o que tinha no entorno. Cidades menores, aldeias indígenas, todo mundo começou a participar e a levar suas morenadas. O tempo da festa, que é mais ou menos do dia 31 de janeiro até o dia 28 de fevereiro, só tem três momentos importantes que envolvem a Igreja Católica. Todo o resto tem um mínimo envolvimento da Igreja Católica como instituição. Tem uma missa quase pouquíssima gente, uma missa de véspera, depois o dia central com uma procissão, e depois é diabo, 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 diabo e moreno, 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 até praticamente o fim da festa. Então, o espaço da festa acontece num campo de futebol e sai pelas ruas. Outra região que Vergi foi era uma região que, na época, era uma região bastante isolada, Paucartambo, é uma região que eu também fui recentemente, e uma região em que muitas danças já estavam consideradas extintas em 43. Quando ele foi lá. Poucas sobreviveram, só as principais, aquelas que eram consideradas fundamentais para a sobrevivência daquele ritual de devoção a Mamacha El Carmen. Uma das danças é a dança em que os indígenas vêm da Amazônia, dito no mito, eles invadem uma fazenda, flecham todo mundo e flecham a imagem da Nossa Senhora del Carmen, que cai no rio Madre de Deus, hoje, né, na época, chamava Amarumai, Rio Serpente. E ela resgata, eles ficam com pena, vão lá e resgatam a imagem e viram devotos muito assíduos, muito, né, assim, dedicam muito a essa virgem. E eles são ditos os devotos favoritos, esses amazônicos, né, naquela Los Salvajes, né, que eram naquela época los Chunchos. Isso não é, desculpa, não é capacoia, não, está errado, viu? Eu escrevi errado, é capacchuncho. São 19 danças, eu não sei exatamente quantas o VG viu, mas nas fotos eu vi que ele apenas viu 5 das 19. Mas também estudando um pouco a história das máscaras de Paucartambo e a recuperação delas, eu sei que algumas foram reintroduzidas e outras foram reinventadas ou inventadas nos últimos 20 anos. Esse é o alcatileno, que é uma outra dança de máscaras, muito,
muito importante, que está presente nessa região desde o início do século XX. São o que eles chamam de danças republicanas. Muito poucas danças são antes da República. A do capa-coia, dos selvagens, dizem ser inventada antes da República. Aí eu volto de novo ao galo, o galinho da Diablada. Estou falando de duas regiões distantes, uma não muito distantes, mas relativamente distantes. Uma é o altiplano andino, onde esse galinho, né, aparecia, e essa é Paucartambo em direção ao Antissul, em direção à Amazônia. Uma questão curiosa é que os índios do altiplano visitam a região de Paucartambo, a região do Antissul, levando suas máscaras, levando seus produtos, e o galinho desapareceu do altiplano, mas ele reaparece em Paucartambo. Tem uma dinâmica regional de trocas entre o Antissuio e o Coiassuio nesses dois rituais. Um dedicado a Mamátia Candelária, que é o caso do Mamita Candelária, que é o caso do altiplano, região de Puno, e o outro a Mamátia El Carmen, na região de Paucartambo, no Antissuio. Outras danças também foram recém-introduzidas. Uma delas é a dança de Tchumchacha, que são as mulheres amazônicas, e trazem na sua indumentária apenas de pássaros amazônicos. É uma dança recém-incorporada, não tem mais do que 15 anos. Ela era inexistente no tempo de Vergia. Outra dança também inexistente no tempo de Vergia é a Coiate, que são as mulheres tecelãs da região do Coiassuí, e que também é uma dança recém-incorporada em Paucartambo. Essa região de Paucartambo e também as danças para Mamátia Candelária, Mamátia El Carmen, se tornaram assim, uma tremenda vitrine nacional. Uma quantidade imensa de fotógrafos, de produtores de audiovisual, diretores de audiovisual, vão a Paucartambo com muita frequência nos últimos 10 anos. E é a partir de Paucartambo que tem a explosão de um consumo dessa estética ritual andina. O mais recente visitador foi Mário Testino, um fotógrafo de moda, e que andou por Paucartambo produzindo, fotografando as danças de máscara como se estivessem em estúdio fotográfico, né, como se estivesse fotografando modelos de moda. Essa é outra foto de Mário Testino. Bem, esse é meu último slide. Eu não quero me prolongar muito, porque eu quero muito mais ouvir o feedback de vocês. Agora eu vou voltar ao Babá Fulandê. Para mim, fazer um vídeo da história dessas artes de máscaras, nessas duas regiões dos Andes, falando de Verger, eu me sinto... Gostaria muito de incluir no roteiro o Verger com máscara. O destino final de Verger dentro do Aganju, do Axéopó Aganju, o terreiro em que ele foi feito Babá Fulandê. Eu sei que são universos completamente distantes, o Afro-Atlântico e as máscaras dos Andes, mas Verger foi comum aos dois. Então, eu estou procurando um eixo nesse roteiro de como colocar Verger, o seu destino final, como máscara, e as máscaras que tanto inspiraram Verger na etapa seguinte dele, que foi a etapa como um afro-brasilianista, africanista. Então, eu um pouco lanço a pergunta para vocês, eu vou aproveitar esse imenso fórum para pensar questões de roteiro, questões de produção de sentidos, porque a história da arte... a questão de argumento e tal, porque Egun é uma máscara muito, uma máscara extremamente importante dentro das religiões afro-brasileiras. E, bem, para mim, o fato de Verger ter se tornado Babá Fulandê, de certa maneira, me coloca numa posição de que, bem, que vou excluir essa máscara ou não, do protagonista das fotos, do cara que fez o registro histórico das fotos dos anos 40. Outra coisa, os andinos com quem eu trabalhei recentemente têm um imenso carinho pela memória do Verger. Eles falam, é ele que nos dá a certeza de que nós hoje temos lucido e agrandado. Eles tinham que olhar lá atrás, quando eles eram pequenos, enquanto as roupas deles eram quase esfarrapadas. Então, é porque era outro tempo, um tempo de extrema pobreza, né? Um tempo de extrema expoliação. Bem, eu deixo por aqui e... agradeço.
Ok, boa tarde, pessoal. Eu queria começar aqui a minha fala agradecendo e dizendo que acho que dois sentimentos me acompanharam quando eu aceitei aqui o convite. Primeiro, uma certa lisonja de ter sido convidado, mas eu confesso de compartilhar um sentimento de presunção de estar aqui repartindo esse espaço com parte da minha bibliografia. Estava falando aqui com a Elsa. E antes estava conversando aqui com Aristóteles, descobrindo algumas afinidades. E, enfim, então eu reforço o meu agradecimento à Silvia, à Rose, ao grupo, né? Esse encontro maravilhoso, que a gente chega 10 horas e sai 10 horas da noite, como ontem, né? Exaustos, mas muito felizes. Realmente, só um encontro muito especial consegue que a gente consiga fazer com que a gente consiga permanecer até o final animados. Bem, o trabalho que eu trago aqui para vocês é fruto de uma pesquisa já de muitos anos, propriamente 14 anos, e eu vou mostrar uma pequena parte desse trabalho que, na realidade, se me apareceu no início do meu trabalho, mas, quando eu percebi essa questão que eu vou apresentar aqui, eu realmente não tive ousadia de lidar com essa questão. A minha pesquisa ela aborda, do ponto de vista geográfico, uma região que fica entre os estados do Ceará e do Pernambuco, conhecida como Cariri. E é uma região que tem algumas particularidades. Primeiro, tem uma religiosidade muito peculiar, por várias questões que eu não vou desenvolver aqui, mas também por um projeto catequético voltado para práticas penitenciais. Então, ainda que se conheça muito o fenômeno Padre Cícero, existem outros cariris, outros juazeiros do Norte, que transcendem a imagem do santo de Juazeiro. Então, a minha ideia foi justamente tentar adentrar esse espaço e entender um pouco desse credo penitencial remanescente. Quando eu me aproximo para tentar conhecer esse universo, inicialmente, como etnomusicólogo, minha primeira formação, eu tive uma grande dificuldade de ouvir as pessoas, porque as pessoas que mais conheciam esse credo religioso, que eram capazes de cantar os antigos benditos, que conheciam como coordenar os antigos velórios, conhecido lá como sentinelas, que sabia arrumar os altares, enfim, que tinham um conhecimento religioso muito profundo sobre essa tradição, elas não podiam falar sobre o que pensavam. E por que não falavam? Aí se apresenta o primeiro grande problema com o qual eu lidei, que foi entender esses silêncios. Na realidade, simplificando aqui a questão para chegar onde eu quero chegar, o que havia na realidade é que essas pessoas viviam uma grande controvérsia. Eu estou me referindo às pessoas mais velhas, sobretudo mulheres, que também não vou desenvolver esse tema, porque mulheres, mas são pessoas, mulheres idosas, sobretudo, e que precisavam negociar uma identidade devocional penitente e um pertencimento à Igreja Católica. Em outras palavras, o que se estava tentando dizer é que elas precisavam ter em si um sentimento de que faço parte dessa igreja, contrariando o que ela pensa na minha prática religiosa, em uma mística e em uma ascese também. Então, no plano discursivo, se instaura uma controvérsia, uma contradição. O que meu trabalho tenta mostrar, eu não vou explorar muito essa questão, é que essa controvérsia adquire plausibilidade no âmbito estético. Que essas pessoas desenvolveram alternativas para continuar
praticando esses pequenos ritos penitenciais e, ao mesmo tempo, permanecerem participando, entre aspas, da Igreja Católica. Eu vou apresentar agora a abertura do filme, que leva o mesmo nome dessa palestra, que eu acho que vai me ajudar a ganhar alguns minutos preciosos da minha fala. Okay. O nome do filme é Beata, uma santa que não sorri. Essa é a abertura do filme, que inclusive foi exibido aqui na mostra, e que eu acho que ele me ajuda um pouco a fazer com que essa distância entre essas mulheres e a vida ordinária, religiosa, se pontue com muita evidência. Enfim. No começo da minha fala, eu fiz um comentário da dificuldade de se acessar essas pessoas. Durante todo o percurso do meu trabalho, que mexeu com música inicialmente, com iconografia dos altares domésticos, houve sempre essa limitação, um verdadeiro percalço etnográfico, como chamou Tom Seeger. Que só depois de muito tempo eu tive coragem de transpor através da arte esse silêncio dessas pessoas. Então, eu desenvolvi várias alternativas para isso, cantando para as pessoas, para observar os arroubos do corpo e fazer uma etnografia
do não cantar. Como é que as pessoas se recusavam a não cantar? Isso foi uma delas. Uma outra foi fazer intervenções urbanas, erguendo altares domésticos no meio da praça. Outra foi fazer exposições fotográficas também, onde elas se viam retratadas, isso na intenção de, através da imagem, fazer com que elas falassem sobre si mesmas. Outra foi fazer uma mostra audiovisual também, mostrando um documentário que eu produzi, chamado Mulheres de Imburana, justamente tentando captar um pouco desse silêncio. E a minha fala aqui consiste em apresentar uma dessas alternativas, que eu não comentei agora, que foi o trabalho com os escultores. Uma vez eu saindo de uma missa, onde fica muito evidente a distância dessas mulheres, onde você vê a atmosfera vibrante da celebração, e algumas pessoas isoladas, vestindo roupas diferentes, que não compartilham daquela coreografia, que parecem obedecer ao governo de outra cerimônia, não a do padre, uma outra. E, ainda que seja muito evidente esse fato, dá conta dele, né, através dos instrumentos que eu tinha, uma observação, a máquina fotográfica, um gravador, não dava conta da envergadura do problema. Então, numa certa vez, eu saindo da missa, entrei em uma loja, em uma cooperativa, onde os artistas se ajuntam para produzir esculturas. Primeira foto. E eu vi uma imagem parecida com essa que eu estou colocando aqui para vocês. Quando eu vi essa imagem, eu tive, digamos, um certo lampejo da ideia que eu iria desenvolver, e é essa que eu tenho apresentando aqui para vocês. Que, no meio desse emaranhado de esculturas, eu reparei nas mulheres que eu tinha visto na praça, documentada também pelos artistas. Então, aí eu comecei realmente a trilhar um outro caminho, de pensar uma colaboração com esses artistas, pensá-los também na condição de etnógrafo, um pouco no registro do Hal Foster, quando pensa o artista como etnógrafo. Então, o que eu fiz foi encomendar aos artistas, a 6 artistas de lá, que me esculpissem uma beata. Imediatamente, eles retrucavam e diziam: a beata? Aquelas senhoras que usam o véu, que não falam, né, que são diferentes, que são do tempo antigo. Né, isso foi muito interessante para garantir a convicção do entendimento sobre a encomenda. Na mesma perspectiva, a encomenda usada pelo Carlo Ginzburg, no Piero della Francesca, que foi um texto fundamental para definir a condução desse trabalho. Então, eu disse assim para eles: olha, me apresenta inicialmente o momento em que as imagens já aparecem, os traços que as definem como beatas. Essa é a primeira imagem. Essa daqui não são essas são algumas imagens da que estava no lugar, né? Mas essas são as primeiras imagens que me são apresentadas. Se observarmos, elas têm complexões físicas bem diferentes, né? Um dos artistas, o número 5, apresentou a própria madeira como já trazendo todos os indícios do corpo que eu pedi da beata. Esse é o segundo estágio. Esse a sequência do primeiro, segundo e terceiro, e aqui dos outros artistas. Enfim, agora eu vou passar a ler um pequeno texto que eu acho que conversa bem com o texto que a professora Elsa apresentou, e só que onde se lê invisibilidades, a gente poderia ler silêncios. Ok. E a alternativa que eu tentei para ver além da forma foi incrustar nessa discussão, não no plano conceitual, não teria essa coragem, mas pelo menos num plano empírico para me ajudar a pensar
foi juntar a ideia de forma com a ideia de biografia. O acompanhamento da produção das esculturas de Beatas nos instigou a cunhar a expressão biografia da forma, a fim de conjugar a forma dos objetos esculpidos com as narrativas orais que lhes emprestavam significado, frequentemente relatadas pelos artistas. Essa expressão procura associar o processo de esculpir uma beata a uma narrativa sobre uma história de vida materializada na superfície do tronco de madeira, a qual condensa episódios de um repertório iconográfico e de uma tradição religiosa. Nesse registro, podemos dizer que o significado das formas esculpidas deriva de uma biografia que lhes confere virtudes particulares e que define as intenções de sua aparência, desde a escolha do tronco certo até o aprumo dos últimos contornos. A proposta de conjugar forma e biografia numa mesma expressão, emprestando-lhe um alcance semântico particular, sobreveio das conversas com os artistas, os quais, em vez de tomar a forma como uma dimensão objetiva da figura esculpida, atribuíam-lhe uma virtude narrativa proveniente de uma memória e de uma experiência relativa a uma corporeidade religiosa. O fato de os artistas que contatamos não serem habituados a esculpir beatas exigiu deles uma maior atenção em relação à escolha dos elementos que seriam entalhados na madeira, razão pela qual era comum que alguns contornos fossem inicialmente apenas sugeridos, de maneira a possibilitar serem revisados se o resultado figurativo do conjunto não correspondesse à forma pretendida. As alegorias e explicações que justificavam a pertinência e a opção de esculpir determinados elementos visuais eram imprescindíveis para a compreensão das intenções dos entalhes. As mulheres representadas nas esculturas, modelos reais ou imaginados, repartiam com as esculturas mesmas uma biografia comum, a qual deveria ser suscitada nas formas esculpidas, seja no seu contorno visível, seja por meio de alguma narrativa oral que lhe infligisse um sentido particular, como ilustra bem o depoimento do escultor Gilberto, a que eu cito. A boca é assim porque ela, a Beata, um dia pecou por falar demais. Aí resolveu parar de falar. Só fala quando é o jeito. Até para rezar é de boca fechada. A boca de uma mulher normal é diferente. Pode reparar. Isso falando da escultura. Por isso, foi imprescindível trabalharmos não apenas com o resultado final, mas também e principalmente com o processo de criação das obras. As discussões com os artistas durante a produção das esculturas favoreceu o conhecimento da biografia das formas engendradas e atenuou aquilo a que Baxandall designou melancolias, ou pelo menos uma delas, a que advém da impossibilidade de se acessar às intenções que orientam a produção de uma obra de arte. Esse impedimento, segundo o autor, constitui o problema da descrição da interpretação das causas de um quadro ou de qualquer outro objeto de arte. Nós não compartilhamos, pois, dessa melancolia, já que a nossa interpretação sobre a obra contempla a descrição dos artistas sobre as intenções das formas esculpidas e a contextualização da biografia delas, a partir de histórias de vida do próprio escultor e do modelo visual tomado por referência. A primeira particularidade, e certamente a que mais marcou as explicações sobre as obras, foi o trânsito súbito entre comentários referentes à Beata esculpida e à imagem real desta forma no mundo. Era comum aos artistas, enquanto relatavam soluções plásticas a que recorreram para suscitar determinado caráter expressivo, extrapolarem os domínios da obra e mobilizarem narrativas sobre histórias de vida, muitas vezes envolvendo curas, milagres e promessas, quase sempre protagonizadas por alguma mulher idosa, notoriamente tomada enquanto referência visual ou dramática para a concepção da Beata de madeira. No que se refere aos adornos, rosário, véu, cordão, cajado, presentes praticamente em todas as peças, era com comodidade que os artistas vinculavam esses elementos a um modelo visual de Beata, recorrendo à função desses objetos. Entretanto,
Em relação às expressividades corporais, era com grande dificuldade e até com certo embaraço que eles articulavam argumentos na intenção de justificá-las com as, como próprias a uma beata. O principal empecilho decorria da semelhança entre um corpo de beata e um corpo de santa, patente sobretudo no início das obras. Aqui é realmente o coração da apresentação, que o grande impedimento era que a identidade aqui desse elemento que estava sendo produzido não estava nele mesmo, mas era a própria ambiguidade da forma que definia essa identidade. Era o fato dela estar nesse meio caminho entre santa e beata. A produção de uma identidade de beata não se resume a vincular a escultura a uma tradição iconográfica específica, como se dá no caso de imagens de santos. Se você faz qualquer santo, se você atravessa com uma espada, você remete a São Sebastião. Se você coloca os olhos na mão, você tem Santa Luzia. Se segura flores, é Santa Teresinha, e por aí vai. A beata não tinha esse, não contava com esse apoio iconográfico, digamos assim. É necessário incrustar na madeira uma biografia, numa retórica constituída de expressões fisionômicas, gestos e adornos corporais. A beata se veste de freira, faz gesto de santa, tem jeito de santa, mas não é uma santa. A sua identidade é definida por uma ambiguidade que conjura na trama de suas formas um corpo que não é verdadeiramente santo e que tampouco pode ser considerado genuinamente humano, mundano. As beatas de Imburana, que encomendamos, encerram na biografia de suas formas, além de uma memória cultural, episódios da vida do artista que populavam na memória do autor durante as conversas que tivemos no intercurso da criação. Quando comentando as suas esculturas, eram comuns aos artistas recorrerem a lembranças referentes a alguma beata que conheceram, procurando suscitar no seu modo de vida, nas formas esculpidas, essas sutilezas. Portanto, o acesso aos sentidos agenciados por cada corpo esculpido dependia do conhecimento de algumas intencionalidades particulares a cada obra, como se depreende do depoimento do escultor Hércules. Olha o que ele diz.